Olá, meu amigo, olá, minha amiga. Boa noite para você, bom dia, boa tarde. Seja bem-vindo, seja bem-vinda. Aqui é André Leão e a dica hoje para vocês vai ser com relação a, portanto, rode a vinheta. Hoje o tema, novamente, estamos em Barra de Santana e o tema aqui, fogueira. Fogueira, olha aí, gente. Show de bola aí para vocês. Para aquecer essa noite fria, top. É isso aí, um vídeo bem rapidinho, lenha seca, não tire lenha, madeira verde, né? Não destrua as árvores, né? Não destrua. Olha aí, a beleza aqui, ó. Antiga árvore amiga, nossa amiga aqui, ó. Nosso vegetal, temos que proteger, gente. E ali, a lua escondida, lua crescente. E aqui, fubão matutão, faz parte da equipe, voltando. Preparou ali, acampamento tá limpo, top. A fogueira, tem dois camaradas já dormindo, tem um dentro do carro dormindo, e fubão aqui, dando a cobertura. E aí, vai a presença aqui de alguns animais aqui, alguns insetos. Aí. É isso aí, a noite é assim. Temos que respeitar a natureza. Não, deixa o animal aí. Mas, gente, olha, mata fechada, viu? Escuridão aqui, ó. Grande. Mas é isso aí. Todo mundo equipado, né? Botas. Tá aí, gente. Cadê, cara? Acampamento show de bola. E é isso aí. Deixa o like, comente, dê uma força. Dá uma força ao canal. Estamos aqui em Barra de Santana. Excelentes pessoas residem aqui, moram aqui. Top, top, top. E aqui fazendo documentários. No Riacho de Bodocongó, ele deságua no Rio Paraíba. Viemos de Campina Grande, que é a nossa cidade. E a nossa segunda casa aqui, Barra de Santana. Escuridão, viu, gente? Apesar da lua crescente, mas escuro. Na parte de baixo ali, esse caminho aqui, ó. O rio, aproximadamente aqui uns 10 metros, o riacho, né? E é isso aí. Vida noturna. Mostrando aqui a natureza, o silêncio, a paz predomina. Com o uso, utilizando aqui uma lanterna, muito escuro. Show de bola. Show de bola. É isso aí. Até a próxima, se Deus quiser. E vamos embora. Olha o escuro, gente, olha. Olha a fogueira do Senhor. Mas não precisa dentro da fogueira. Olha aí. Valeu. E até a próxima, se Deus quiser. Fubão. Tenha fé em Deus. Acredite na sua capacidade. Se quiser vir mais, e até a próxima, se Deus quiser, porque Deus quer. Tchau. Agradeço Barra de Santana. Muito obrigado. E até a próxima. Valeu. Vai, Fubão. Tchau aí. Oh, tchau aí, minha gente. Fica com Deus aí, que a gente está com ele aqui. Fui. Tchau. Deixa o like e comente. Like. Agradeço a todos vocês. Aí deixar o like. Do estado da Paraíba, região nordeste do Brasil, as demais regiões do Brasil, todo o país, né? E os demais países do mundo inteiro que acompanham André Leão e sua equipe. E até a próxima, se Deus quiser, porque Deus quer. Fui. Tchau.